falar com você. Se você tão bem. Mesmo na hora do pai. Hoje não! Hoje sim! Hoje sim! Cadê os caras que passam dando grauzão agora? Já fica por ali mesmo, já. Só tem mais 5 minutos de chance de correr na curva.
mais engraçado. Você vai ou não vai? Compartilha com os amigos. E é nóis.